Sob a proteção de Deus, declaro aberta a sessão. Convido o deputado Bessá para a leitura da ata. E o deputado Júlio para ocupar seu lugar aqui na primeira secretaria. Bom dia, senhor presidente, senhores deputados. Ata da 55ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado do Piauí. Aos 23 do mês de agosto do ano 2022, às 11 horas, no Palácio Petrônio Portela, sede da Assembleia Legislativa do Estado do Piauí, com a presença dos senhores deputados Bessá, Coronel Carlos Augusto, Dr. Francisco Costa, Evaldo Gomes, Firmino Paulo, Francisco Lima, Franzé Silva, Henrique Pires, Janaína Marques, Nerinho, Oliveira Neto, Tereza Brito e Cícero Magalhães, justificadas as ausências dos senhores deputados Dr. Hélio, Fábio Novo, Flávio Nogueira Júnior, Georgiano Neto, Gessivaldo Isaías, Gustavo Neiva, Hélio Isaías, João Madison, Júlio Arcoverde, Luci Soares, Marden Menezes, Pablo Santos, Severo Olalho, Temístocles Filho, Varton Lacerda, Wilson Brandão e Ziza Carvalho, realizou-se a 55ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado do Piauí, presidida pelo senhor deputado Franzé Silva e secretariada pelos senhores deputados Dr. Francisco Costa e Cícero Magalhães. Pequeno expediente, constou a leitura do registro de comparecimento que foi aprovada a certificação, além das seguintes matérias. 8. Mensagens do Poder Executivo. 1. Encaminhando veto total ao projeto de lei de iniciativa parlamentar que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação de câmaras de monitoramento em asilos, casas de repouso ou clínicas de repouso que abriguem idosos. Mensagem encaminhada ao projeto de lei que dispõe sobre a obrigatoriedade de adoção de mecanismos destinados à segurança e à prevenção de maus-tratos em asilos, casas de repouso ou clínicas de repouso que abriguem idosos. Outra mensagem, projeto de lei que altera a Lei 5.309, de 17 de julho de 2003, alterando o artigo 8º, a linha B, para autorizar prorrogação de contratos temporários celebrados pelo Hospital da Polícia Militar do Estado do Piauí, que especifica. Mensagem encaminhando veto total ao projeto de lei de iniciativa parlamentar que reconhece o risco da atividade profissional e a necessidade de defesa e proteção ao advogado regularmente inscrito na Ordem dos Advogados do Brasil, seccional OAB Piauí. Mensagem encaminhando veto ao projeto de lei de iniciativa parlamentar que estabelece as diretrizes orçamentárias para o exercício 2023 em atendimento ao que dispõe o artigo 178, inciso 2º, parágrafo 2º da Constituição Estadual, e em cumprimento ao artigo 9º da Lei Complementar Estadual número 5, de 12 de julho de 1991. Projeto de Lei número 38/2022, que altera a Lei 5.361, de 29 de dezembro de 2003. E também mensagem encaminhando o projeto de lei que autoriza a convocação para o exame de saúde do concurso público regido pelo edital 02/2021, que visa o ingresso em curso de formação dos soldados da PM da Polícia Militar no Estado do Piauí para o provimento de cargo de praça da PM. Que trata do projeto de lei que altera a Lei 7.552, de 10 de agosto de 2021. E projetos de lei complementar da Defensoria Pública do Estado do Piauí, que altera a Lei Complementar número 59, de 30 de novembro de 2005, e da outras providências. Projeto de lei complementar
que cria o Diário Oficial Eletrônico da Defensoria Pública do Estado do Piauí e da outras providências. 3 projetos de decreto legislativo, uma de autoria do senhor deputado Henrique Pires, que dispõe sobre a concessão de título de cidadão piauiense ao senhor José Alberto Ribeiro Simonetti Cabral e da outras providências. Decreto legislativo de autoria do senhor deputado Fábio Novo, que dispõe sobre a atribuição de cidadania honorária piauiense ao senhor Francisco de Oliveira Barros Júnior. E decreto legislativo de autoria do deputado Cícero Magalhães, que dispõe sobre a atribuição de título de cidadã piauiense à reverendíssima pastora Terezinha Maria da Silva Barreto. Um indicativo de projeto de lei de autoria da senhora deputada Tereza Brito, que institui o piso salarial do psicólogo no âmbito do Estado do Piauí. 3 ofícios, do diretor-geral do Departamento de Estradas de Rodagens, em resposta a requerimento do senhor deputado Gustavo Neiva, a qual solicita a recuperação da PI 120 que liga os municípios de Valença a Pimenteiras. Ofício do superintendente regional da Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Parnaíba, em resposta a requerimento do senhor deputado Varton Lacerda, a qual solicita informações sobre a emenda no valor de R$ 500 mil destinadas para a cidade de Altos pelo saudoso deputado federal Assis Cavalho. Ofício que trata da prestação de contas da Secretaria e do Fundo Estadual de Defesa Civil do Estado do Piauí, referente ao mês de junho de 2022. E 13 requerimentos, 3 de autoria do senhor deputado Gessivaldo Isaías, que solicita dos órgãos competentes obras de drenagem e recuperação na rua número 5, no bairro Jardim Europa, município de Teresina, construção de 2 lombadas no povoado Pantanal, município de Boa Hora, climatização das salas de aula da Escola Municipal Luiz Fortes, no bairro Lourival Parente, Teresina. Um requerimento de autoria da deputada Tereza Brito, os quais solicitam dos órgãos competentes providências para viabilizar a pavimentação asfáltica da estrada que liga a PI 140 à BR-020. Envio de voto de louvor pelo dia do diácono 4. E também a reintegração da senhora deputada Tereza à Comissão de Constituição e Justiça. 4 requerimentos de autoria do senhor deputado Francisco Lima, os quais solicitam dos órgãos competentes a instalação e manutenção de uma creche que atenderá as mães trabalhadoras comerciárias, a instalação de um posto de saúde no bairro Parque Vitória, o reforço no patrulhamento ostensivo no bairro Parque Vitória, em Teresina, e a alteração da rede monofásica, da rede trifásica, no assentamento Espírito Santo. Um requerimento de autoria do senhor deputado Henrique Pires, o qual solicita do Instituto de Águas, do Instituto de Assistência à Saúde e dos Servidores Públicos do Estado do Piauí, informações sobre quais foram os critérios utilizados para a contratação do serviço de fisioterapia urológica pelo Planta. Um requerimento de autoria do senhor deputado Varton Lacerda, a qual solicita do órgão competente que seja asfaltada a estrada que liga a Altos a José de Freitas. E um requerimento de autoria do senhor deputado Georgiano Neto, a qual solicita a realização de sessão solene no dia 30 de agosto, em comemoração aos 60 anos da profissão corretor de imóveis. Ordem do dia, não houve com matéria, pequenos avisos. O senhor deputado coronel Carlos Augusto congratulou-se pela passagem do dia do soldado. O senhor deputado Henrique Pires parabenizou a senhora governadora Regina Souza pela inauguração da terceira etapa da doutora do litoral piauiense. O deputado Francisco Lima registrou sua participação no seminário de avaliação dos 15 anos de estratégia de desenvolvimento territorial comandado pelo Piauí e parabenizou o governo do Estado, o reitor estadual, na pessoa do reitor estadual da Universidade Estadual, o secretário de governo e o senhor Aristides Monteira Neto. Grande expediente, a única oradora, a senhora deputada Tereza Brito, destacou o trabalho realizado em diversos municípios do Estado do Piauí durante seu mandato como deputado estadual, principalmente no sistema de saúde pública, em especial os municípios, aos hospitais regionais de Floriano, Parnaíba, Pico, São Raimundo Nonato e Uruçuí. E nada mais havendo a tratar, o senhor deputado presidente encerrou a presente sessão, que para constar foi redigida e digitada a presente ata pela coordenação de serviço de redação de atas, a qual depois de lida, achada conforme e aprovada pelo plenário, vai assinada pela mesa da sessão subsequente. Esta é a ata, senhor presidente. Em discussão, em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, pendência com 50, aprovado. Solicito o deputado Júlio Arco Verde para a leitura do expediente. Bom dia, senhor presidente. Ofício número 111 da excelentíssima governadora do Estado do Piauí, Maria Regina Souza, que altera a LDO em vigor e fazem
imprescindíveis em razão da perca de arrecadação decorrente da lei complementar. Mensagem número 68, da senhora governador, que altera o capítulo 1º da Lei Superior de Deliberação, da Lei número 7.259. Deputado Henrique Pires, pelo PMDB, requer ouvir em plenário que seja solicitado ao presidente do Departamento de Estradas e Rodagens para solicitar providências urgentes, requer meios para realização do asfaltamento da rodovia 334, que liga a PI 110 e a rodovia 112, nas proximidades do município de Miguel Alves. Decreto legislativo que dispõe sobre a aprovação do nome de Osório Barbosa Teixeira Neto para compor o Conselho Estadual de Educação. Flávio Nogueira Júnior, deputado estadual, requer... Requer que aprovado e preliminar seja o ofício do diretor do Departamento de Estrada e Rodagem, senhor Felipe Melo Lali, solicitando regime de urgência e celeridade das obras de asfaltamento da PI 215, que liga o município de Campo Maior a Coivara. Prestação de contas, né? Do mês de julho de 2022, da Coordenadoria de Enfrentamento às Drogas, Samuel Falcão Mendes. Ofício 411, de prestação de conta da Secretaria do Estado de Justiça. Ofício 412, de prestação de conta do Fundo Previdenciário do Estado do Piauí, Fundesp, Fundesp. Ofício número 860, de 2022. Que cria, né? E que eu só seria o conhecimento da participador do convite do seminário Piauí Planejamento e Desenvolvimento Territorial, a ser realizado 23, 24 e 25 de agosto no Grande Hotel Arreio. Já passou. Ofício 131, prestação de contas da Secretaria de Enfrentamento às Drogas. Instituto de Assistência à Saúde, prestação de contas do mês de maio. Ofício 52201, sobre a prestação de conta desta data da Agência de Defesa Agropecuária do Piauí, referente ao mês de junho. Ofício 760, em termos do cumprimento, vou solicitar envio de publicação de diário oficial do extrato dos documentos. Secretário de Turismo, Marcelo Rodrigues Costa. Ofício 15101, prestações de conta do mês de junho da Secretaria de Agricultura Familiar. Ofício número 034-2002, prestações de conta do IMEP. Ofício 1322, divulgação do relatório de segurança de barragens. Ofício 390, prestação de conta do mês de junho. De onde é isso aqui, meu Deus? Coordenadoria de Representação em Brasília. O cara não bota nenhum o que é. Ofício número 1775, de prestação de conta do Fundo da Universidade Estadual do Piauí. Ofício 354, início da coleta de dados do Centro Demográfico, Leonardo de Santos, da Unidade Estadual do IBGE. Era esse o expediente, senhor presidente. Nos 2 minutos está escrito o deputado Marden Menezes. Retira a inscrição dos 2 minutos. Está escrito nos 2 minutos o deputado Franzé.
dia, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente. Saudar aqui todos os colegas parlamentares. Senhor presidente, eu quero usar os 2 minutos para chamar a atenção da governadora Regina Souza em relação à gestão da AGESPISA. Estive esses dias andando pelo estado do Piauí e são diversas reclamações da população em relação à falta de abastecimento d'água e boa parte mostrando ineficiência dos gestores. Passei em Cristino Castro, a cidade que tem um dos maiores lençóis freáticos do mundo, e a população sofre com a falta de água nas torneiras. E como eu faço parte da base do governador, da governadora Regina Souza, quero cada dia mais ver esse governo dando certo. E esse senhor que está na AGESPISA está na contramão da eficiência de todos os gestores que hoje auxiliam a governadora. Então, senhora governadora Regina Souza, preste atenção da forma como está gerida a AGESPISA. Isso está maculando a imagem de governo. Sou favorável que a senhora faça imediatamente a alteração desse gestor que hoje está na frente do órgão. Era isso, senhor presidente. Algum parlamentar deseja aí usar os 2 minutos? Deputado Evaldo, Vossa Excelência, que está andando muito pelo interior do estado e na nossa capital, Vossa Excelência quer usar os 2 minutos? Não, Vossa Excelência não vai ser comido pela porca, não. Pode ter certeza que essa porca vai passar longe de você. Fale aí. Júlio, não é para sair, não, deputado. Deputado Evaldo Gomes, com a palavra. Senhor presidente, eu quero apenas agradecer aí a atenção especial que a governadora Regina Souza deu agora na recuperação de duas estradas, duas PIs, que beneficiou muito as pessoas daquela região e, sobretudo, os piauienses. A estrada que chega até a cidade de Nazárias, que vai à cidade de Palmeirais. Aquela estrada, senhor presidente, era uma reivindicação antiga dos moradores daquela região. Muitas pessoas que trafegam diariamente naquela estrada pode agora ali se sentir aliviado. A estrada foi recuperada, está um tapete. Quem vai para a cidade de Nazária, quem vai para a cidade de Palmeirais, a estrada foi recuperada na sua totalidade. Eu só tenho que agradecer à governadora Regina Souza. Mas quero também, senhor presidente, agradecer ela também pela recuperação da estrada que vai para a cidade de Beneditinos. Beneditinos é uma cidade que fica nas proximidades da cidade de Altos, e lá também a estrada foi recuperada. Então nós temos esses dois pedidos que nós fizemos à governadora, que fizemos ao próprio Piauí, e agora a gente pôde comemorar a recuperação dessas duas estradas no Piauí, que há muito tempo a população cobrava. Então fico feliz, senhor presidente, por uma obra tão importante como essas duas estradas feitas pelo governo do estado. Muito obrigado, senhor presidente. Senhores deputados, só um minutinho. Deputado Nerinho, por gentileza, na minha contagem, nós temos 16 parlamentares em plenário. Peço que Vossa Excelência... 16. Há quórum para 17, né? Então, eu quero agradecer aqui os deputados e deputadas, mesmo num período de campanha, nós estamos fazendo aqui, honrando o nosso compromisso de estarmos na Assembleia, votamos projeto de lei, requerimentos,
Tereza Brito. Requer que seja enviado voto de louvor pelo dia do diácono, comemorado no dia 10 de agosto. Em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, para discussão 50. Aprovado. Tereza Brito, deputada estadual, vem respeitosamente requerer a Vossa Excelência a sua reintegração à Comissão de Constituição e Justiça. Aqui, esse requerimento será encaminhado para a CCJ ou para a mesa diretora a analisar aqui o pedido da deputada, porque é uma decisão da CCJ, da mesa diretora, verificar aqui o que é que a deputada está solicitando. Coronel Carlos Augusto requer, na forma regimental, depois de ouvir o plenário, seja encaminhado expediente ao senhor governador do Estado a solicitação de uma bomba reserva e uma reforma na estrutura onde possa comportar uma maior capacidade de água no município de Sebastião Leão. Em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, por isso que o 50 aprovado. Coronel Carlos Augusto requer que seja encaminhado ao secretário de Educação, solicitando a construção de um colégio estadual de ensino médio na comunidade Boa Hora. Em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, por isso que o 50 aprovado. Coronel Carlos Augusto requer, na forma regional, depois de ouvir o plenário, no dia 23 de junho do corrente ano, para a realização de uma sessão solene. Tereza Brito requer, após ouvir o plenário e com aprovação desse, sejam encaminhados expediente à senhora governadora do Piauí, Regina Souza, ao DER, solicitando a adoção de providências cabíveis no sentido de viabilizar a pavimentação asfalto na estrada que liga PI-140 BR-020. Em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, por isso que o 50 aprovado. Georgiano Neto requer que seja aprovada a sessão solene. Ordem do dia. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Está vindo as mensagens. E algumas mensagens que nós vamos votarmos. Olha, deixa eu explicar aqui para os senhores e senhores deputados que sabem de COI salteado. Processo L26284/21. Deputada Tereza Brito, a senhora vai funcionar como primeira secretária. É a chamada nominal dos senhores deputados para nós votarmos aqui o processo AL26288/21, o processo AL28489/22, o processo AL28569/22. O processo L28634/22, o processo L28695/22, o processo L28691/22, processo L28898/22 e o processo L28967/22. Primeiro nós vamos votar esses projetos e depois outros projetos. A votação é secreta. Eu chamo
a deputada Tereza Brito para a chamada nominal dos senhores e senhoras deputados. Bom dia a todos que nos assistem, a todos os colegas deputados, internautas, radiovintes, deputado Bessá, presente. Deputado Coronel Carlos Augusto, presente. Deputado Doutor Francisco Costa, presente. Deputado Doutor Hélio, presente. Deputado Evaldo Gomes, presente. Deputado Fábio Novo, faltou, né? Ausente. Deputado Firmino Paulo, presente. Deputado Fábio Nogueira Júnior. Presente. Deputado Francisco Lima. Presente. Deputado Franzé Silva. Presente. Deputado Georgiano Neto. Presente. Presente. Deputado Jesse Avaldo Isaías. Ausente. Deputado Gustavo Neiva. Presente. Deputado Eli Isaías. Ausente. Deputado Henrique Pires, ausente. Deputado Janaína Marques, ausente. Deputado João Madison, ausente. Deputado Júlio Arcoverde, presente. Deputado Luci Soares, ausente. Deputado Marden Menezes, presente. Deputado Nerinho, presente. Deputado Oliveira Neto, ausente. Deputado Pablo Santos, ausente. Deputado Severo Eulálio, ausente. Deputada Tereza Brito, presente. Deputado Temístocles Filho, presente. Deputado Varton Aceda, ausente. Deputado Wilson Brandão, ausente. Deputado Ziza Carvalho, presente. Deputado Cícero Magalhães, presente. Falei até com ele. Se mudou? Qual foi vir? Não, ali é o da doutora. Minha deputada, já foi chamado todos os deputados e deputadas.
Já foram chamados todos. Tem aqui o resultado. Não, quantos? Não, só quantos compareceram? 16 para... presentes, 14 ausentes. Eu solicito aí a nossa assessoria, ainda tem deputado nos seus gabinetes. Por gentileza, para comparecer à nossa sessão. Há um compromisso. Eu agradeço a todos os deputados. Mesmo em período de campanha, nós estamos aqui. Eu peço permissão ao plenário, a todos os deputados e deputadas aqui, para nós suspendermos a sessão por alguns minutos, porque tem um projeto aqui que precisa passar na comissão de fiscalização. De fiscalização. Então, eu vou suspender a sessão aqui por uns 6 minutos e peço o presidente da comissão de fiscalização para se reunir, pode se reunir em próprio plenário. Declaro suspensa a sessão. Uma TV feita pra gente. Sob a proteção de Deus, declaro reaberto os trabalhos. Nós temos aqui... Processo L28, ordem do dia, continuando a ordem do dia. Processo L28856/22, projeto de lei complementar Tribunal de Justiça do Piauí. A votação é nominal. Eu solicito aqui o deputado Júlio, Vossa Excelência, o primeiro secretário. Passe aqui para a cadeira de primeiro secretário, por gentileza. Eu peço para chamar o Jorgiano. Ah, está aqui. Bote nessa aqui, que é a primeira. Votação nominal, Júlio. É o projeto que dispõe sobre a organização, divisão e administração do Poder Judiciário do Estado do Piauí. Deputado votação Bessa, nominal. Deputado Bessá. Deputado Francisco Costa. Coronel. Deputado Doutor Hélio. Coronel Carlos Augusto, esqueci. Coronel Carlos Augusto. Deputado Evaldo Gomes. Deputado Fábio Novo. Deputado Firmino Paulo. Deputado Flávio Nogueira Júnior. Deputado Francisco Lima. Deputado Franzé Silva. Deputado Jorgiano Neto. Deputado Jessivaldo Isaías, ausente. Deputado Gustavo Neiva.
Deputado Hélio Isaías. Ausente. Deputado Henrique Pires. Entrega para o deputado, eu vou só entrega. Deputada Janaína Marques. Deputado João Mades. Deputado Júlio Jacovete, sim. Luci Soares, ausente. Nerinho. Deputado Oliveira Neto, ausente. Pablo Santos, ausente. Severo Eulálio, ausente. Tereza Brito. Demício Filho. Varto Lacerda, ausente. Wilson Brandão, ausente. Ziza Carvalho. Cícero Magalhães. Deputado. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, oito, dez, onze, três, quatro. 16 deputados aprovaram. Sim. Aprovado. Em primeira discussão. Processo AL 28738/22. Em discussão, em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, em discussão, está aprovado. Processo AL 28959/22. Em discussão, em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, em discussão, está aprovado. Processo AL 28945/22. Em discussão, em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, em discussão, está aprovado. Processo AL 28946/22. Em discussão, em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, em discussão, está aprovado. Processo AL 27727/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28321/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28478/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28625/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 26596/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28750/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28761/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28855/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 28904/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Processo AL 27706/22, em discussão e votação. Senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão, quanto aprovado. Senhores deputados, eu peço permissão para o plenário para nós encerrarmos e abrirmos a sessão para votarmos em segunda votação. Sob a proteção de Deus, declaro encerrada a sessão. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a sessão. Deputado Júlio Arcoverde, segunda votação, o projeto do Tribunal de Justiça do Estado do Piauí. Deputado Bessá. Deputado Carlos Augusto. Francisco Costa. Doutor Hélio. Evaldo Gomes. Fábio Novo, ausente. Firmino Paulo. Flávio Nogueira, ausente. Francisco Lima. Frezé Silva, Jorgiano Neto, Jessivaldo Zéias, ausente, Gustavo Neiva, Hélio Isaías, ausente, Henrique Pires, Janaína Marques, ausente, João Matos, ausente, Júlio Arcoverde, sim, Luci Soares, ausente, Mader Menezes, Nerinho, Oliveira Neto, ausente, Pablo Santos, ausente, Severo Eulália, ausente, Tereza Brito. Sim. Demícios Filho. Sim. Varto Lacerda, ausente. Wilson Brandão, ausente. Ziza Carvalho. Sim. Cícero Magalhães, sim. Senhor presidente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 17 votos, sim. Aprovado.
Processa L28738/22, em segunda discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processa L28959/22, em segunda votação, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processa L28945/22, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processa L28946/22, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processa L27727/22, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processo L28321/22, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processo L28478/22, em segunda votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processo L28625/22, em segunda votação, em discussão e votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processo L26596/22, em segunda votação, senhores deputados, deputados que aprovam, põe discussão, segunda aprovado. Processo L28750/22, em segunda votação, em discussão em votação, senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão segunda aprovado. Processo L28761/22, em segunda votação, senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão segunda aprovado. Processo L28855/22, em segunda votação, senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão segunda aprovado. Processo L28904/22, em segunda votação, senhores deputados, deputados que aprovam, respondem discussão segunda aprovado. Senhores deputados, nós temos um compromisso. Nós temos dois títulos ainda para serem votados. Eu peço para nenhum deputado se ausentar. É um compromisso com a deputada Tereza Brito. Não, é Henrique Pires e Cícero Magalhães. A chamada já está com as cédulas. Então, chama aí, meu deputado, por gentileza. É só confirmar. A segunda cédula. Deputado Bessá. Nós votamos a primeira seis, que era 10 nomes, e estamos votando agora 2 nomes, para não confundir aí. A primeira cédula tinha 10 nomes. Essa segunda tem 2 nomes. Eu já. Deputado Bessá. Deputado Coronel Carlos Augusto. Deputado Francisco Costa. Doutor Hélio. Evaldo Gomes. Fábio Novo. Firmino Paulo. Flávio Nogueira Júnior. Francisco Lima. Franzé. Jorgiano Neto, Jessivaldo Isaías, Gustavo Neves, ausente. Ela Isaías, ausente. Henrique Pires, Janaína Marques, ausente. João Matos, ausente. Júlio Arcoverde, Luci Soares, Marda Menezes. Sim. Nerinho. Sim. Oliveira Neto. Pablo Santos. Severo Olalho. Tereza Brito. Demis Filho, votou. Vato Lacerda, ausente. Wilson Brandão, ausente. Cisa Carvalho, sim. Cícero Magalhães, sim. Senhor presidente, pela ordem, questão de ordem. Ajudar deputado Marden Menezes. Só para dizer que a deputada Tereza quase vira meu juízo e a matéria que ela tinha interesse estava sendo votada já. Ninguém vira seu juiz, você é um deputado competente. Meu, deputada Tereza, só para a senhora saber que eu já... Aí, né? Vamos, o relatório já tinha aqui. Sido feito, a matéria já estava sendo votada e a senhora aperreando. Só um minutinho, a senhora já fala. Quero falar, deixa quero eu chamar falar, aqui o Henrique Pires, Ziza Carvalho, Júlia Arcoverde, Nerinho, para contarmos aqui os votos aqui. Parem só um minutinho. Já a deputada Tereza Brito, a deputada com a palavra, deputada Tereza Brito. Não é só para dizer ao deputado Marden Menezes que eu nunca tive postura de deixar ninguém doido. Até porque, pelo contrário, eu faço é trabalhar pelo estado do Piauí. Certo?
E se houve essa desorganização aqui do próprio Legislativo, a culpa foi da Assembleia, que não foi organizada. Não foi da deputada Tereza Brito. Então, foi muito deselegante a postura do colega deputado Marden. Brincadeira de mau gosto, eu dispenso. Presidente Demir, senhor presidente. Oi, presidente. Com a sua permissão. Por não, meu deputado. Só aproveitar aqui e fazer aqui um registro. Se encontra aqui na sala de imprensa é o vereador Carlos Portela, de São José do Divino, e o presidente do PT do município São José do Divino, Borges, que é também um grande produtor de leite. Queria aqui agradecê-lo pela presença, mas dizer que são pessoas que trabalham pelo município, que trabalham pela agricultura familiar como produtor de leite. O senhor que já foi, que também produz leite, sabe o que é o trabalho e o sacrifício, mas São José do Divino é o maior produtor de leite do estado do Piauí. Então, queria saudá-los aqui, senhor presidente. Muito obrigado. E o dinheiro é pouco para quem produz leite. Quando chega na prateleira, o leite é caro, mas para quem produz leite, o dinheiro é pouco. Não, nós estamos aqui contando aqui os votos aqui. Se algum parlamentar desejar aí falar 2 minutos, está aberto aqui para fala. Deputado Cícero Magalhães vai falar, porque nós estamos contando aqui os votos para declararmos aqui. Senhor presidente, senhores deputados, deputada, queria agradecer essa casa que acaba de aprovar o título de cidadania, a irmã Terezinha, que vem a ser a esposa do pastor Jasson Barreto. É uma missionária, uma mulher de Deus, uma pessoa muito importante para a nossa igreja, nosso ministério, Assembleia de Deus, Ministério Madureira. Por isso, agradecer essa casa, todos os parlamentares, pelo título de cidadania, agora aprovado, por unanimidade, a irmã Terezinha. Obrigado, senhor presidente. Deputado, deixa eu ver aqui um minutinho. A Tereza Brito aqui está reivindicando. Depois eu vou, o Lima fala. Deputada Tereza Brito. Para Tereza, só uma questão de ordem, só para me divulgar o resultado de Vossa Excelência. Pode ser? Pode. Pronto. Na primeira chamada dos títulos de cidadão, 17 votos sim. Aprovados. Na segunda, senhor presidente, que é o senhor João Alberto Ribeiro e a Terezinha Maria, foram 16 votos sim e um em branco, uma chapa em branco. Aprovado. Deputada Tereza Brito, Vossa Excelência tem 2 minutos. Gostaria de cumprimentar todos os colegas deputados, cumprimentar os servidores dessa casa, os internautas, telespectadores, radio-ouvintes, dizer que, mesmo em período eleitoral, não deixamos de visitar comunidades, ouvir a população e trazer para essa casa as solicitações nas quais recebo, tanto aqui em Teresina como no estado do Piauí. Nesse final de semana, eu estive aqui na região de José de Freitas e vi que a população lá está sofrendo por falta de ônibus, transporte coletivo intermunicipal. População da região de Lagoa do Piripiri e outras comunidades da zona rural, regiões que têm uma população bem grande, estão desassistidas desse serviço tão importante, serviços tão importantes para eles fazerem a sua mobilidade, desde ir ao trabalho, a médico, a outros serviços nos quais eles precisam ser assistidos ou fazerem.
E nós estamos aí com um requerimento solicitando à Secretaria Estadual de Transporte que possa viabilizar o mais rápido possível esse transporte para a população da região de José de Freitas, no povoado Piripiria e outros povoados que tem naquela região. Para isso, também é necessário melhorar a estrutura viária, ou seja, o percurso que eles têm até chegar na PI 112 não está nada bom. E é preciso também que a Secretaria de Transporte, juntamente com o DR, possa, assim, melhorar aquelas vias, uma vez que o transporte que eles estão reivindicando, que é de José de Freitas a Teresina, é um transporte intermunicipal. Também vimos um problema sério lá, que é a falta de energia. A Equatorial tem que estar mais presente na região, troca de transformadores para fornecer uma energia de qualidade para aquela população que produz ali e não pode irrigar seus campos, não pode dar água aos seus animais por falta de energia constantemente. E nós trouxemos já essa demanda aqui para essa casa e estamos encaminhando para os órgãos e vamos cobrar pessoalmente para que eles tenham mais compromisso com a população do município de José de Freitas, principalmente aquela região lá do Arapuá, Lagoa do Piripiri e outros mais circunvizinhos. Também estivemos na região de São Raimundo Nonato e vimos que até agora não foi inaugurado os centros de hemodiálise daquela região. Já tem duas clínicas, uma praticamente uma pronta, não sei o que está acontecendo, que o secretário de Saúde não faz logo essa contratualização com o SUS para poder funcionar e a população continua sofrendo as consequências de ter que sair de toda aquela região do território da Serra da Capivara até Floriano para fazer sua hemodiálise. Isso é um absurdo. Nós queremos que o secretário de Saúde do Estado do Piauí cumpra com seu dever de casa, acelere a inauguração do Centro de Hemodiálise de São Raimundo Nonato para atender toda a população do território da Serra da Capivara. Inclusive, vamos convidá-lo a vir a essa casa para dar explicações do que, de fato, ele está fazendo na saúde do Estado do Piauí, porque eu tenho recebido muitas cobranças. E o que mais nos preocupa é que ele é da saúde, ele é dentista, já fazia parte da pasta, mas não está atendendo as solicitações e, principalmente, as demandas que tem desde os hospitais, que já temos notícias que está faltando medicamentos, a um serviço tão importante como esse do Centro de Hemodiálise para aquela população. Estive com o Dom Eduardo lá, inclusive nos cobrou por que é que está demorando tanto, tantas pessoas já morreram naquela região e por que é que finalmente não inaugura esse serviço de atendimento à hemodiálise em São Raimundo Nonato. Então, nós queremos explicações do secretário de Saúde, doutor Neres. Queremos que ele venha a essa casa para se explicar com os 30 deputados qual é o problema, porque se ele tivesse o pai dele lá, ou a mãe, ou o irmão, um parente, ele já tinha viabilizado esse serviço que nós cobramos desde 2019. E queremos que seja inaugurado o mais rápido possível para a população sair desse sofrimento. Obrigada, presidente. Deputado Lima, com a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada, telespectadores, rádios ouvintes, internautas, queria só aproveitar aqui, senhor presidente, para registrar uma alegria imensa que tive agora essa semana ao tomar conhecimento de que a governadora Regina Souza assinou uma ordem de serviço durante a sua estadia, a sua passagem lá por Betânia do Piauí, para implementação, para construção de um frigorífico de abate e beneficiamento de carne, de pequenos animais, sobretudo de caprinos e ovina, em Betânia, mas que vai atender a todo aquele território. É um empreendimento
de cerca de R$1.100.000, que vai atender ali aproximadamente 3 mil produtores. Lá é uma das regiões que mais produz carne de caprinos e ovinos, inclusive a Covita, que é uma cooperativa junto dos produtores, junto com as Cobetânias, junto com a Caprinova, junto com outras entidades ali, ali de Jacobina, de outros municípios ali. São cerca de 10 municípios que comercializam por semana cerca de 3 mil animais, e dos quais cerca de 1.200 a 1.500 eles vêm para o abate, esses animais vêm vivos para o abate aqui em frigorífico aqui em Teresina. Então, com a conclusão desse frigorífico, então esses animais serão abatidos ali. Então, os produtores têm um nível de organização muito grande. Eu tive a honra e a satisfação de, quando fui secretário, de ajudar a conceber essa ideia e colocar e viajabilizar mais tarde, ajudar a viabilizar o projeto. Então, quero parabenizar aos ovinos caprinocultores, não só de Betânia, mas de todos aqueles municípios ali que ficam no entorno de Paulistana, não é? Betânia, Queimada Nova, Acauã, Jacobina, São Francisco de Assis, a própria Paulistana, também outros, Curral Novo, por ali, que fizeram isso. E agradecer à governadora por essa iniciativa e essa importante obra. Por outro lado, senhor presidente, eu gostaria aqui de aproveitar para registrar que, na noite de ontem, eu acompanhei ali o lançamento de um livro que tem o título Como Derrotar o Fascismo em Eleições e Sempre, o qual é de autoria do jornalista Renato Rovai e do senhor Sérgio Amadeu. Então, uma obra, eu já li uma parte ontem à noite mesmo, fui ali à visita e aproveitar aqui e registrar e me solidarizar com os familiares do nosso saudoso amigo Nemésio Lage, que era muito conhecido lá na sua e na nossa Esperantina, mas que partiu, então quero me solidarizar com seus familiares. E durante a viagem eu li uma parte do livro. Então a obra, ela traz uma abordagem sobre os últimos 10 anos em que o mundo tem assistido atônito à ascensão de uma nova direita política, mais agressiva, mais arrogante, totalmente adaptada ao mundo digital. A essa direita importa não apenas derrotar a esquerda, mas combater o ideal civilizatório de forma ampla e profunda, fazendo uso de táticas da desinformação e impulsionado por emoções ampliadas pelas redes sociais, como ódio, medo e todo tipo de frustrações. Então, e tendo como base os fake news, as fake news, elas conquistaram espaço importante no mundo todo e no Brasil. Mas o fascismo é uma doutrina fadada historicamente ao fracasso, porque a autodeterminação dos povos vai enfrentar. Foi assim com o Hitler, foi assim com Mussolini e foi assim com outros. Então, isso aconteceu em vários países do mundo, na Hungria, nos Estados Unidos, no Brasil, na Ucrânia e em tantos outros locais. Então, nesse livro, os autores organizam conceitos e táticas que ajudam a compreender essa tática da direita e fazer o seu enfrentamento. Então, o lançamento foi bastante prestigiado por personalidades e políticas e contou, inclusive, com a presença do autor Renato Rovai, e também, que é um jornalista, blogueiro, mestre em comunicação pela Universidade de São Paulo, a USP, doutor em Ciências Humanas e Sociais pela Universidade Federal do ABC. Então, o qual também é criador, editor da revista Fora e autor de outros títulos, como Midiático Poder, o Golpe dos Supermeios e o Fortalecimento da Guerrilha Informativa, no caso da Venezuela. E um novo ecossistema midiático, a história do jornalismo digital no Brasil. Então, o Rovai, que é um mestre e que é um estudioso desse tema, ali fez uma análise extremamente profunda, o qual contou inclusive com a presença da governadora, que é amiga pessoal desse jornalista. Então, eu queria aqui parabenizar aos que participaram e especialmente aos autores desse livro e, de forma carinhosa, o Renato Rovai,
que é um velho conhecido nosso aqui de outros momentos. Então, era isso, senhor presidente, que eu gostaria de registrar. Muito obrigado. Declaro encerrada a sessão.